Esse daqui é o SSD da XPG, o Gamix S70 Blade de 1TB que a gente vai estar instalando hoje no meu PS5, já vem dizendo aqui ó, que é compatível para o PS5, é certificado, PCI Express 4.0, NVMe, cara é um SSD muito top com alta taxa de velocidade aqui para o PS5, já é compatível como falei para vocês e caso você queira comprar ele, com melhor preço vai ter link na descrição de onde eu comprei não fui taxado tá vou deixar na descrição você pode estar optando pela versão de um terabyte ou dois eu peguei um terabyte que já está bom demais aqui para mim e vamos abrir aqui tirar ele da caixa e verificar tudo que vem aqui com ele lembrando que esse SSD não é somente para o PS5 tá é um SSD NVMe PC Express 4.0 normal então você pode conectar aí caso você queira utilizar no seu computador também é compatível com computador notebook e o PS5 que é o no caso que eu comprei para o PS5 e aqui na caixa vem o dissipador aqui na parte de cima que a gente vai colar aqui nessa outra parte e o SSD propriamente dito que é essa parte aqui né bem pequenininho é muito fácil a instalação, vou mostrar para vocês como é que faz. Essa parte aqui é o dissipador que a gente vai colocar em cima, né? Que às vezes algum notebook não cabe com o dissipador, aí coloca só o SSD. Mas provavelmente isso daqui vai caber em todos os notebooks, pelo menos na maioria. E no Pé 5 de boas. Essa parte aqui de baixo tem que tirar, né? Que é onde a gente vai ter o acesso. Vai tirar aqui para colar aqui em cima. E, cara, esse aqui é o carinha. Que a gente vai estar instalando no nosso PS5. E eu vou agora pegar o PS5 para a gente mostrar como é que faz a instalação dele. Para você saber identificar qual é a parte onde fica, aqui tá a frente do PS5, né? Aqui o meu versão digital, mas a versão coletor é a mesma coisa. Não é essa parte aqui, que tem o símbolo do PlayStation, é a outra parte aqui. No caso, para vocês olhando de frente, é a parte lateral direita, ou se você vocês assim pelo fundo, é a parte esquerda, né? Que eu é onde tem aqui essa parte que é onde a gente vai estar fazendo. A, o nosso upgrade, né? Fica aqui nessa partezinha, vou colocar aqui para vocês. Vamos retirar agora esse parafusinho aqui com a chave normal, convencional, uma chave Phillips, aí que você tiver, ou chave ou chave estrela, como as pessoas falam, mas o nome certo é chave Phillips, né? Vamos tirar isso daqui. Cuidado com o parafuso para não derrubar aqui dentro, né? Vamos retirar essa tampinha daqui, daqui e aqui. Tem acesso para a gente colocar o ST NVMe de vários tamanhos, inclusive o parafusinho que a gente vai colocar e o anelzinho estão aqui. Agora eu vou retirá-lo. Tirei o parafuso, ó. parafusinho relativamente grande. Que é o que prende o, o SSD. E aqui nós temos essa pecinha que é para a gente ajustar o tamanho aqui com base no nosso SSD, que é esse daqui pequenininho. Vou até dar uma medida aqui. Que vai ser nesse daqui, nesse outro pino, que vai ficar o tamanho dele. Agora a gente vai colocar o, o dissipador aqui do SSD. Para isso, a gente vai, já dá para ver aqui qual é o lado certo, né? Que tem essa cavidade aqui. E agora é só colar, mas para colar a gente precisa tirar essa fita aqui que tem atrás. Pronto, aqui é só dar um apertozinho, beleza? Dar um apertozinho aqui para fixar e agora é só a gente mover, terminar de mover aqui essa pecinha, né? deixa eu pegar ela para cá. Pronto, posicionei ele aqui no lugar certo, agora a gente vai colocar aqui, como vocês podem ver, tem as conexões, é onde a gente vai colocar as entradinhas, não tem segredo nenhum, só a gente colocar assim ó, pronto, colocou ele, fica meio que empinadinho, né? Agora é só a gente abaixar aqui. Ó, abaixar e colocar o parafuso. Dá uma empurradinha para ver se tá tudo OK, né? E agora é só a gente parafusar. Não precisa deixar tão apertado assim, nem folgado demais também. Já colocamos aqui, já tá Instalado, agora a gente pode colocar a nossa tampinha, porque sim, esse modelo de SSD aqui, GameX S70 Blade da XPG, ele já vem com o tamanho correto. Alguns, por exemplo, não fecha, né? Mas esse aqui dá para fechar também. Aqueles que não fecham também não tem problema nenhum, pelo que eu vi. Mas esse dá para fechar aqui perfeitamente. Pronto, fechamos já tá aqui ó bonitão novamente lembrando pessoal que esse processo aqui você não vai perder a garantia por estar tá fazendo isso tá é um totalmente normal já vem pronto para você mesmo fazer esse procedimento tá não precisa nem ser nenhum especialista para fazer isso aqui é bastante tranquilo só você fazer o passo a passo aí normal que você vai conseguir agora a gente vai colocar a tampa de volta e é claro né, para colocar essa tampa você precisa tirar a base também encaixar de volta aqui está instalou, colocando de volta, agora vamos ligar e ver se está funcionando. Para a hora da verdade, bora ligar o PS5 e vamos ver se o SSD se instalou corretamente e está funcionando. Instalar corretamente eu instalei, né? Agora vamos ver se está tudo no esquema e funcionando também, Faz os testes aqui. Vamos aguardar aqui ligar. Assim que ligamos o PS5, já aparece aqui que para a gente poder utilizar o nosso SSD M M2 novo, nós precisamos formatar. Então a gente tem que clicar aqui em formatar. O SSD, vamos aqui clicar em formatar, Ó, olha só a velocidade aqui da formatação, vamos aguardar, eu não vou para pular, Ó, velocidade de leitura apareceu aqui, 6184 MB por segundo, vamos dar um OK, Sua forma... Sua... seu SSD foi formatado. Para alternar onde os jogos vão ser utilizados, é só colocar lá e selecionar a opção, vamos dar um OK, reiniciando, Ó, já iniciou aqui. Vamos aguardar ele iniciar. Vou selecionar aqui Rafael. Já iniciou, inclusive estamos aqui com o God of War que vai ser lançado hoje à meia-noite, né? Falta 9 horas para aguardar. E vamos aqui agora no nosso armazenamento novo. Vamos aqui em armazenamento. Ó, já temos aqui armazenamento do SSD, espaço livre 1,02 terabytes E vamos fazer um teste aqui de mover um jogo, por exemplo Vamos aguardar aqui um jogo, os aplicativos Como vocês podem ver, meu armazenamento do PS5 está quase esgotado Só tem 25 GB disponíveis do 667 E vamos mover aqui um jogo Vamos selecionar um jogo aqui, por exemplo Sei lá, o próprio God of War aqui de 84 GB, vamos selecionar para mover e vamos ver quanto tempo vai passar ele para mover 84 GB. Vamos ver quanto tempo vai passar, lembrando que eu peguei aqui até o cronômetro, vou dar um OK ali, vou dar um OK, vou iniciar aqui ao mesmo tempo, vou tentar iniciar do mesmo tempo, tô com uma mão só, né? Vou dar um, um X aqui e iniciar. Ó, ele já tá lá, começou a mover. É que vai passar aqui um minuto para mover. Vamos ver se vai passar um minuto mesmo. Como vocês viram, já começou. Cara, mover 80 gigas, 84 na verdade, em um minuto é muito insano essa velocidade aqui do SSD que a gente instalou aqui, o SSD da XPG. Cara, vamos lá. Muito rápido mesmo. Que é isso, mano? Eu movendo aqui outras coisas era muito mais demorado, como vocês podem ver. Acho que não vai nem precisar acelerar o vídeo aqui tanto, né, ó? Tem 33 segundos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já aproveita enquanto está terminando aqui, já se inscreve no canal, ativa a notificação para receber muito mais vídeos e qualquer dúvida deixa aí abaixo nos comentários que eu vou estar tá tentando responder a todos vocês e caso seja uma dúvida muito específica eu posso estar tá trazendo um vídeo posteriores após esse, né? Então já se inscreve no canal, e ativa as notificações e o likezão aí para ajudar esse vídeo a chegar a mais pessoas. E cara, olha só, falta 6 segundos, ó. Tem um minuto. Vamos lá, 43. Vamos lá. Já agora tá finalizando. Um segundo e o jogo já tá transferido, né? Passou. Parar, parar. 1 um minuto e 11 segundos né? ainda. Demorei a pausar aqui. Cara, em um minuto eu movi 84 GB do armazenamento interno para o nosso SSD da XPG. Então. Tá muito insano. Eu ia abrir aqui agora for agora, só que ele não foi lançado ainda, né? Inclusive vamos fazer live lá no canal Pacheco Games meia-noite zerando ele. E aí, o que você achou da velocidade desse SSD da XPG, o GameX S70 Blade, eu achei muito insano, muito top. Coube certinho aqui instalação muito fácil e é extremamente veloz. Estou muito satisfeito com essa compra. Caso interesse você também, Pegar aí o link que vai estar tá na descrição do vídeo para você comprar com o melhor preço. Onde eu não comprei. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!